Salve, rapaziada, aqui é o Ninja dessa vez, galera. Estou aqui no CSGO.net com 250 dólares aqui no site, na cotação atual do dólar para real. Isso aqui dá mais ou menos R$1.000 aqui no CSGO.net, uma grana absurda pra gente apostar aqui no site, uma grana excelente. E vamos aproveitar muito hoje aqui no CSGO.net, porque hoje é dia de abertura de caixas aqui no site. E se você também quer depositar aqui no site para abrir algumas caixinhas, deposita utilizando o meu código de bônus de 25% de saldo a mais aqui no site para vocês, que no caso é o Ninja11, tá aparecendo aí na tela para vocês, fechou? Para você utilizar é muito simples. Primeiramente você entra aqui no CSGO.net, faz o login com a sua Steam, clica aqui no verdinho e aqui você digita tudo maiúsculo, Ninja11, vai dar 25% de bônus a mais no site aqui para vocês. Depois é só clicar aqui em recarga de saldo e tem vários métodos para você depositar. Ou se quiser depositar por boleto, clica aqui em Dias2APay, opção boleto, digita aqui ó, Ninja11. Embaixo o valor que você quer, 1 euro, 2 euros, 3 euros, 30 euros, 300 euros, 3 mil euros, o valor que você quiser o site aceita e depois é só clicar em recarga de saldo que o site vai gerar um boleto e é só você pagar e até 2 dias o saldo chega aqui no site para vocês, fechou? Lembrando que se você utilizar o Ninja11 aqui no CSGO.net, preenche o formulário aqui da descrição do sorteio de uma WP Headliner de R$100 e... para os 100 primeiros formulários feitos e válidos, eu vou mandar uma glockzinha de R$5. Ou seja, se você utilizar o Ninja11, você ganha uma glockzinha de R$5 e ainda participa do sorteio de uma AWP Headline de R$100. E aqui no site você vai ganhar os 25% de bônus. Se você depositar 10 dólares, ganha 2,50. Se qualquer valor que você depositar, você vai ganhar 25% a mais, fechou? Bom, vamos começar aqui abrindo algumas caixinhas aqui no CSGO.net. Eu vou começar abrindo aqui, como de costume, 30 dólares de Via Vice, vai abrir 5 caixas, vai sobrar 220 dólares praticamente ainda pra gente. E vamos ver o que que vem na primeira abertura aqui pra gente aqui no site, velho. Veio, vamos ver, uma Glock Westland Rifle, uma faca! Meu Deus! Nice, rapaziada, primeira abertura a gente ganhou uma faca. Nice demais, 95 dólares, veio 82 dólares ela. A Glockzinha veio 9 dólares só, velho. Pagou a caixa pelo menos, então 95 dólares. Começamos muito bem. A gente começou no lucro, rapaz. Já deu 82 dólares, veio a faquinha. Deu 95, a gente gastou 30. Um lucro aí de 65 dólares, muito bom. Tô com 219 ainda. Agora eu vou abrir, como a gente tá um pouquinho no lucro, eu vou arriscar abrir, sei lá, 5 dessa 1º de setembro aqui. Vai dar 12 dólares, cara. Nice demais, velho. Muito bom, cara. Olha a faquinha logo de começo, rapaziada. Começamos muito bem. Agora só veio azul. Não, veio uma M41S ali que pode pagar bem, não sei. Vamos ver. Veio 9 dólares só, deu 11,51. Beleza, quase pagou pelo menos. Mano, agora eu vou abrir essa ESL One edição de Nova York 2019, obviamente, né? Vou abrir 3, vou gastar 35 dólares pra abrir as 3 caixinhas. Vamos ver o que, que vai vir pra gente, cara. Eu já retirei uma Mac 10 Feed, rapaziada, que é muito linda. Eu recomendo muito vocês tirarem esse gar, que ela é linda demais, rapaziada. A minha ainda veio com float raro. Agora não deu tanto profit, veio 10 dólares só. Mas tem 170 dólares pra gente gastar ainda. Eu vou abrir uma Elon Musk só. Eu vou fazer um padrão, vou abrir uma Elon Musk, uma Corvette e uma Team Spirit. Ou não necessariamente nessa ordem, tá ligado? Aí quase passou pra faca, rapaziada. É, praticamente eu sabia que não ia passar, mas vai que passa, né, velho? Vai com um assoprozinho ali, vai e passa. Agora eu vou abrir uma Team Spirit e depois eu abro uma Corvette, fechou? Não vou seguir a ordem. Vou abrir uma Team Spirit agora, vamos ver se vai dar bom, rapaziada. Vamos ver o que, que vem aqui pra gente. É, pelo menos passou pra P2000. P2000 pode chegar até a pagar um pouco, vamos ver. Dois dali só. Vou abrir duas Corvette agora, não vou abrir uma só. Eu vou abrir duas, vai dar 12 dólares, vai dar 25,60, eu acho, é 25,60 dólares pra gente abrir duas. Vamos ver o que que vem pra gente, cara. A meta é mesmo uma coisa muito top, vamos profitar muito, velho. Vamos ver. Caraca, Antigos pode pagar, mas essa Galil provavelmente não paga. 10 dólares só, eu vou abrir 3, cara. 38 dólares, vai sobrar 78, uma grana excelente ainda pra gente profitar muito. Vamos ver o que que vem pra gente agora. Ai, podia ficar, né, velho? Meu Deus do céu, ficar demais, velho. Cyrexzinha, 8, 14 dólares pelo menos, sobrou 78 dólares. 78 dólares? Eu vou abrir o quê? Eu vou abrir... Sahar, nunca mais abri Sahar, rapaziada. Eu vou abrir 5 Sahar, vai dar 12 dólares, ponto 80. Acho que foi ponto 80, não foi? Não sei. Vamos ver. O que vem pra gente?
Cara, incrivelmente vieram duas roxas, cara. Geralmente só vem azul nessa caixa aqui. Essa caixa mó trollada. 23 dólares, nice demais. Lucramos do 26 dólares ao total. Sobrou 66 dólares aqui pra gente. E eu vou fazer o seguinte, eu vou escolher alguma caixa top pra gente abrir. Eu vou abrir 10 ao Inglock, rapaziada, vai ter 18 dólares. A meta é vir pelo menos duas, que provavelmente paga o que a gente gastou, né, velho? É um win, cara, vai vir uma Glockzinha de um centavo ou uma Glockzinha que paga muito, tá ligado? Acabou que veio duas, rapaziada, nice, pode pagar bem, vamos ver. Duas de 11 dólares, pagou do 22 dólares, gastamos 18. Sobrou 47 dólares, eu vou abrir o quê? Eu vou abrir dessa aqui, SL, dá pra abrir três, cara. Três caixinhas, 35 dólares, ainda vai sobrar 11. Lembrando também que o site está com 20% de desconto em todas as caixas aqui no CSGO.net para vocês. Não tá valendo muito a pena depositar aqui no site. 18 dólares. Mano, quem ganhou esse drop Cronos aqui? Não sei que nem que arremessa. Ah, mas até... Caraca, 26 dólares, rapaziada. Beleza, sobrou 11 dólares aqui pra gente. Eu vou abrir... deixa eu ver. Eu vou abrir duas dessa daqui, velho. Duas sem kaká, velho. Eu acho que vai dar uma salvada na gente aqui. A gente ganhou uma faca logo de início, rapaziada. Desse jeito, muito bom, velho. Viu aqui o Confirmed agora? Nice, rapaziada. Aqui o Confirmed é top, velho. Quantos dólares? 66 dólares, mano. Caraca, rapaziada. Deu muito bom. Sobrou 1,93 pra gente. Eu vou abrir duas Best of One, que vai dar 1,58. Mas ainda vai sobrar saldo pra gente. Mano, deu muito bom aqui o Confirmed de 66 dólares, rapaziada. Isso é top demais, velho. Vamos ver o que que vem. E uma Tech 9, beleza. A Tech 9 paga até as duas aberturas. 23 dólares. Nice demais, velho. Tech 9zinha. Muito bom. Sobrou dois pontos bônus ali pra gente. Eu vou abrir uma dos Zeus, cara. Vamos ver o que que vem pra gente. Nice, velho. Vem uma Tech 9 de 23 dólares na caixa de 1 dólar, rapaziada. Ou seja, excelente, velho. Excelente. Agora vem uma 1 pelo labirinto. Caixinha de graça, né? Com pontos bônus. Pra quem não sabe, os pontos bônus aqui no site, eles funcionam da seguinte forma. Qualquer caixa que você abre aqui no site, deixa eu clicar em alguma aqui, essa daqui de 4 dólares. Vai estar um avisozinho embaixo dela ali, ó, nessa barra amarelinha. Ponto de bônus que você ganha por abrir esta caixa. Qualquer caixa que você abre aqui no site, você acumula moedinhas amarelas que ficam aqui embaixo do seu perfil. Quando você chega a um certo limite de valor inicial para abrir alguma caixa, dá para você abrir uma do X-Dog que ela custa 1,59, até uma do Fallen que custa 90 pontos bônus. Mas isso aqui é muita caixa que você tem que abrir, tá ligado? Então, tô com 35 centavos, eu vou gastar esse saldo todo. Eu vou finalizar aqui abrindo duas Bank, rapaziada, vai dar 34 centavos para abrir duas. Vamos ver se tem alguma coisa top pra gente, cara. Vamos ver. É, acabou que essa caixinha é bem baratinha, não é muito regular, mas veio uma novazinha, pode ter pagar um pouquinho, 13 centavos só, beleza. Sobrou um centavo, não tem como abrir mais caixa nenhuma, vamos ver quanto a gente tem no meu inventário. Lembrando que a gente começou com 250 dólares, a gente vai terminar com 331 dólares, rapaziada, muito top, curti demais. Terminamos bem, terminamos no lucro, rapaziada, e como de costume eu vou tirar alguma skin pro meu inventário. Ninja, por que você não tira essa Shadow? Pô, mano, essa Shadow é Blue Steel, rapaziada. Sei lá, mais 10, 15 dólares eu tiro umas Laura ou até uma Fade, rapaziada. Aqui é top demais, tá ligado? Ou até uma Gut Doppler, uma Gut Fade, mais uns 30 dólares eu tiro uma faquinha dessa. E essa Shadow Blue Steel não acho muito top, tá ligado? Então não vou solicitar pra solicitar uma faca melhor depois. Ou seja, eu vou solicitar alguma coisa aqui pra mim. Mas, cara, USP eu já tenho, aqui o Conformant eu já tenho, Cyrix eu já tenho, Galil eu já tenho. Chantix eu não vou pegar, que eu já tenho uma Cyrix e Glockzinha, West Line Rab é maneiro, mas essa aqui é veterana de guerra, mas é maneiro, né, rapaziada? Eu acho maneiro, velho. Eu acho que vou solicitar ela mesmo, rapaziada. Eu vou solicitar essa Glockzinha, essa casinha eu já tenho, os Power eu já tenho aqui o Confirmed, Tech 9, 23 dólares, não vou solicitar. É, eu vou solicitar essa Glockzinha aqui de 1 em 11, é uma Glock 18 West Line Rab pro meu inventário, e foi nice demais, rapaz, a gente aproveitou muito, então vou fazer o seguinte, eu vou esperar a trade chegar lá na minha Steam, quando eu chegar eu volto, fechou? Bom, rapaziada, voltei, e a Glockzinha que veio pra mim, veio uma Glock West Line Rab, o fio de teste, rapaziada, muito top, testado em campo, nice demais. Bom, rapaziada, solicitei, troca, aceita, fio de teste com adesivo do Chris J, nice demais. Então esse videozinho vai ficando por aqui, tamo junto, valeu, fui!